Shalom, graça e paz. Eu sou o pastor Jefferson Anderson e seja bem-vindo a mais uma oração. Eu quero estar orando por você. Eu quero apresentar a sua vida a Deus. E Deus vai te visitar. Deus vai derramar da tua força, do seu poder sobre a tua vida. Você que precisa de força, você que está fraco, você que está precisando de um avivamento em sua vida, em nome do Senhor Jesus, eu vou fazer esta oração e Deus vai te dar forças. Deus vai derramar o Espírito Santo sobre a tua vida. Deus vai te fortalecer. Você que está enfrentando lutas, batalhas espirituais, você que tem muitas lutas em sua vida, você não sabe mais o que fazer, você não sabe mais que direção tomar. Deus vai te visitar, Deus vai te dar forças, Deus vai, em nome do Senhor Jesus, derrubar todo mal, tudo que está te afligindo vai cair por terra, em nome do Senhor Jesus. Mas antes de nós fazermos esta oração, eu quero trazer uma palavra rema para sua meditação, que se encontra em Salmos 27, versículo de número 1, que diz assim: O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem me recearei? Amém e amém. O salmista aqui, ele está dizendo: O Senhor é a minha luz, a minha salvação. Quem temerei? O salmista está dizendo: quem você vai temer estando com o Senhor? Você estando com Deus, você estando do lado da luz, quem você vai temer? Quem é maior do que Deus? Quem pode fazer alguma coisa ou algo contra a sua vida, você estando com Deus? Deus, ele te livra, Deus, ele te guarda, Deus, ele é a nossa salvação, Deus, o nosso refúgio, Deus, ele nos guarda e nos livra de todo mal. Deus, ele tem poder aqui na terra e lá nos céus. Deus, ele pode te guardar. Deus, ele é poderoso para te guardar. Deus, ele é forte para te livrar de todo o mal lançado, feito contra a sua vida. Não receie de macumba, de trabalhos, de pessoas ruins, porque Deus, ele vai te dar o livramento. Você estando com ele, Deus vai tirar todo o mal, todo o que tenta acabar, aniquilar com a sua vida. Deus vai tirar do seu caminho, Deus vai te proteger de todo mal e te dar força em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração. Se você não é inscrito aqui do canal, se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Se você puder, feche os teus olhos, coloque as mãos sobre o teu coração e fique em concordância comigo. Soberano Deus, Pai eterno, Criador dos céus e da terra, em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, eu juntamente com esta pessoa entramos, Deus, em tua santíssima presença. Pai, esta pessoa que precisa ter forças, esta pessoa, Deus, que precisa, Pai, do teu Santo Espírito, esta pessoa que está sofrendo ataques,
eles. Esta pessoa, Deus, que está, Pai, precisando, Deus, de ajuda do Teu Santo Espírito. Que o Senhor, Deus, derrame do Seu poder. Que o Senhor, Pai, derrame da Tua unção. Pai, que o Senhor dê forças para esta pessoa, Pai, sair desta confusão. Que o Senhor dê forças e estratégia, Pai, para esta pessoa ter sabedoria no momento de dificuldade. Pai, que no nome do Senhor Jesus, tire, Deus, todo mal, toda seta, todo grilhão, tudo aquilo que tenta amarrar a vida desta pessoa, atrapalhar esta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Passe, Deus, com Teu poder, derrame, Pai, da Tua misericórdia. Pai, que o Senhor, Deus, nos livre, que o Senhor, Pai, livre esta pessoa de todo mal, de todo grilhão, de todo tipo de amarra sobre a vida dela. Quebre, tire as amarras em nome do Senhor Jesus. Pai, dê sabedoria para esta pessoa tomar decisões, dê força para ela, Deus, tomar decisões em sua vida. Pai, que o Teu Espírito Santo vai dando sabedoria e discernimento. Pai, que esta pessoa, Deus, não seja fraca, que esta pessoa, no momento da angústia, Pai, o Senhor esteja com ela, que esta pessoa, Pai, que está sofrendo muito em sua família, em sua casa, Pai, que no nome do Senhor Jesus, o seu casamento está uma bagunça, Deus, que o Senhor vai dando força, que o Senhor vai reavivando a fé desta pessoa, Pai, que ela consiga ver com os olhos espirituais, Pai, que ela saiba, Deus, que a luta dela não é contra carne e sangue, mas sim, ó Pai, contra os espíritos malignos que estão entrando sobre o seu casamento, sobre a sua vida conjugal, sentimental, Pai, que no nome do Senhor Jesus, que o Senhor, Deus, passe com Teu poder, que o Senhor dê força, que o Senhor dê a vitória para a vida desta pessoa, que todo mal saia da casa dela, saia do casamento, saia da vida sentimental, em nome do Senhor Jesus, com Tuas forças, Pai, quebre toda a inveja, todo olho gordo sobre a vida desta pessoa, tudo que tenta segurar ela no trabalho, tudo que tenta atrapalhar a vida financeira desta pessoa, Deus, que o Senhor, Pai, vai passando com Seu poder, com Sua unção, tirando todo o mal sobre a vida financeira desta pessoa, em nome do Senhor Jesus, caia por terra agora toda amarração, todo espírito enviado para destruir as finanças desta pessoa, eu repreendo agora, sai agora, em nome do Senhor Jesus, todo mal, tudo que está amarrando, se apoderando da vida financeira desta pessoa, na força e poder do Senhor Jesus, vai saindo agora, sai, vai embora da vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor passe com Seu poderio, que o Senhor, Deus, vai derramando do Teu poder, da Tua unção, dando tranquilidade, dando paz para esta pessoa. Pai, que em nome do Senhor Jesus, tire todo impedimento sobre a mente, sobre a cabeça desta pessoa, esta pessoa, Deus, que está perturbada, esta pessoa que não consegue dormir mais, esta pessoa, Deus, que não tem tido paz, que em nome do Senhor Jesus, todo espírito maligno, todo mal que tenta tirar a paz, o sossego da vida desta pessoa, eu repreendo agora, sai, vai embora, em nome do Senhor Jesus.
do Senhor Jesus. Sai em nome do Senhor Jesus. Pai, eu te apresento neste momento a cada pedido de oração aqui nos comentários, a cada nome apresentado aqui nos comentários, que o Senhor Deus passe com suas forças, com seu poder sobre esta vida que está aqui nos comentários, em nome do Senhor Jesus. Todo mal lançado, todo grilhão lançado sobre esta vida, tudo que está amarrando a vida sentimental, atrapalhando o casamento desta pessoa, as finanças desta pessoa, tudo que está pondo, Pai, esta pessoa, doenças na vida desta pessoa, eu repreendo agora. Sai todo mal, tudo que está atrapalhando a vida desta pessoa, sai, vai embora, caia por terra agora, em nome do Senhor Jesus. Vai passando, Deus, com suas forças, com seu poder, repreendendo todo o mal, em nome do Senhor Jesus, da pessoa que está aqui nos comentários. Ponha por terra agora, vai saindo, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor passe, Deus, dando a restauração completa com teu poder. Atue poderosamente, Deus, na família, na casa, na vida desta pessoa, no casamento desta pessoa. Pai, passe no trabalho com todas as suas forças, dando a restauração para esta pessoa. Pai, que o Senhor dê promoção, que o Senhor trabalhe poderosamente sobre as finanças desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. É isto que eu te peço, Deus, e já te agradeço. Amém e amém. Deus passou com seu poder. Deus passou com sua força em sua vida. Deus visitou a sua causa. Deus visitou a sua dificuldade. Deus derramou do seu poder. Deus te livra de todo mal neste momento, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho. Se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Deus te abençoe.